Bom, nossa comissão é com 1.660 estudantes. Eu um, quero que nós saibamos que é uma é escola mais grande na Aruba, com uma idade grande para guiar emocionante, forma não, não meninos mesmos de tabu, forma um, profissional, não, nossa traz personalidade e profissionalismo. Então, um, nós temos uma atividade, maneira que vocês a nossa base de uma verninha. Também há certa a obtenção nobre do ofício -sí -e, e para o curso nós temos quatro a obtenção então, então, nobre da comissão. Anto depois nós temos a base que é ser, que o docente na regras e infraestrutura, invertida em coisas necessárias, mas, Porém, outra banda nós temos estudantes que também da obtenção não que nós temos a formação

nossa nossa levará para o mercado nossa roupa e contento com o resultado. bem essa é parte de a não, porque sobra que não, é com de hoje, não está nós estava a está saindo. nós temos dois anos mais, então não tem mais. o é novo, está com outro estilo de lesa, que men, mas é docente tá um coach, em outra banda nós sentamos tá a digitalizar então diante na ONC, que não está, Hobbybonden digitaal zijn. Toch nang tapidi pa um, nan usa boeken... Então, nós tem um par de anos acaba com nossa roupa digital, que vem tudo com a licença e tudo via computador, e tudo agora que a está pedindo, não quer e-booking. Então, para os anos que estão vindo, nós vamos buscar e-booking para nós, algum dia o richting, porque não está tudo richting também, yeah. tudo depende do planejamento tá, que a gente faz. Mas, e não vou te reparar, para nós também, nós queremos que a geração avó que vai mais digital, mas de outra banda, para nós estudar, tudo pedindo a gente pede, nós vamos fazer em Nasslajé, nós e-booking. Então, nós buscamos balanço também, não é não?

com a um outro, com o passador de estudos de jeito, passador de exame, regulamento, passador de tudo e documentos que são muito importantes para a trajetória aqui na escola. Um, e é agora para a equipe que está para que um seja um sucesso. E nós temos um trajeto para o primeiro ano, o segundo e o terceiro ano, nós temos um foco também em estágio, dois estudantes, é um pessoas que vão para a Holanda e é pessoas um que queda, Então, nós temos dois diferentes trajetos, então